Então fala, gente, beleza? Hoje a gente vai montar um hardscape aqui pro meu novo aquário, um 45P. Quer dizer, 45P é só da Ada, esse daqui não é, mas são as mesmas dimensões, 45 cm por 30 por 30. Como vocês viram aí, o aquário e o móvel são muito legais. E eu vou mostrar pra vocês mais uma coisa, o que é que a gente vai usar hoje pra montar esse hardscape. Então, vem comigo. Mostrando para vocês aqui, essas rochas que eu vou usar nessa montagem são rochas coletadas. Então, eu coletei em uma pescaria que eu fiz. Isso daqui é um pacotinho de raízes pequenininhas, que é, na verdade, quebra de raízes, lá da fazenda submersa. E também algumas outras raízes. Tem gente que chama essa raiz aqui de raiz de azaleia, mas eu vou confessar para vocês que eu não sei o que é. Eu tenho uma ideia do que é que eu vou fazer com essas raízes, eu coloquei ali dentro do aquário para ter uma ideia, mas eu tenho algumas peças. E isso daqui é um pouquinho de perlon, tem um pouquinho de substrato moído ali dentro também, que é para dar uns detalhezinhos para usar junto com as rochas e troncos, principalmente para colar eles e também para fazer o substrato não ir para frente. Então a ideia aqui é fazer o quê? Sendo bem simples, eu quero fazer um layout mais triangular, porque aqui desse lado tem uma porta. Então eu quero conseguir ver quando estiver entrando por essa porta. Outra coisa é que, como a gente tem algumas raízes e rochas, eu quero fazer talvez uma praiazinha de areia na frente. Vamos ver como vai ficar, mas a ideia inicial é essa. Se for mudando, eu vou avisando vocês. Mas vamos nessa. Uma outra coisa que eu acabei não comentando é isto daqui. A luminária que eu vou usar nessa montagem é essa Wiki Aqua Z200. Z200 não, peraí. É o Wiki Aqua M450. A versão de aplicativo, tá? A Z200 é a do outro aquário. Então, vamos nessa. E pra quem ficou em dúvida, o que eu coloquei no fundo ali é contact mesmo. Esse de papelaria. Eu acho que fica bem bom e custa muito barato pra você colocar um fundo branco, preto ou até azul, se você quiser. Que é daqueles mais simples, de tons mais sólidos, né? Então vale a pena. Mas agora vamos pro hardscape. E aí assim eu consigo dar para vocês algumas dicas de como fazer o seu hardscape ficar mais legal dentro do aquário. Então nesse momento eu acho que o ideal é começar com as rochas. E as rochas, um jeito bem legal de você pensar é exatamente pensar na face dela. Se eu coloco uma rocha com uma parte muito lisa, ela perde um pouco do interesse dela. Então por isso eu gosto de usar a parte mais que seja mais bonita realmente, que tenha mais nervuras e coisas assim. Aqui vai dar para limpar tranquilo. Então vamos começar assim, que é um bom jeito de começar com uma rocha. Lembrando que eu quero fazer essa barreira de rochas por baixo para ter os troncos por cima. Então vamos ver como fica, mas como primeira impressão parece bom. Tem uma rocha aqui, nessas que eu coletei, que ela é muito bonita, que é essa rocha aqui. Ela tem vários buraquinhos, ela é muito, muito bonita. Eu quero vê-la logo de frente. Então eu vou colocar ela bem aqui. Mas eu não quero isso. Assim eu acho que fica bom. Eu tinha colocado as rochas mais ou menos do jeito que eu queria ali antes. Então tem como ter uma ideia mais legal do que é que eu quero em cada uma dessas posições, vamos dizer assim. Uma outra coisa que eu gosto bastante é de criar sombra. Então se você tem uma rocha assim, ela não tem contraste nenhum. Mas se você colocar ela pra cima, você vê que o contraste dela muda completamente. Todas elas parecem muito simétricas, ou seja, estão muito parecidas uma com as outras. Aqui eu vou olhando pela câmera para saber se eu tenho que fazer alguma modificação ou não. Aqui eu queria que alguma delas saísse um pouquinho para fora, porque se você olhar aqui, elas ainda estão na mesma linha reta. Então eu vou continuar mexendo. Essa daqui para cá. Ok, gosto um pouco melhor disso. Então eu vou começar com a madeira. Lembrando que sempre tentando manter o ponto focal aqui em um dos terços. No meu caso, como eu vou querer esse terço mais pesado, esse lado aqui vai ficar mais forte. Pensando aqui, talvez eu possa simplesmente puxar deste jeito. Por enquanto eu gosto desse jeito, então eu vou deixar para adicionar mais algumas outras coisas depois que eu tiver uma ideia mais formada do layout. Entre as madeiras que eu tenho, tem uma delas que eu acredito ser um pouco mais forte, que é essa daqui. Então ela vai ficar bem aqui no meu ponto focal. Aí, eu gosto dela naquela posição. Esse detalhe aqui de baixo, eu gosto muito, muito, muito. Agora, tem essa outra madeira aqui que você pode ver que ela segue um fluxo muito bonito pro lado de lá. Só que ela tem um probleminha. Deixa eu colocar ela aqui dentro pra vocês verem. Ela tem esses dois tronquinhos aqui pro lado de trás, ó. Eu vou cortar eles fora, já que eles não agregam quase nada pro que eu quero no momento. Eu gosto desse formato, mas eu acho que talvez precise de um pouco mais de impacto. Eu tenho essa outra peça aqui, só que ela tá meio indo um galho para cada lado. Eu queria que ela fosse mais reta. Então esse galhinho aqui do meio eu vou quebrar. Com dor no coração. Aí, aqui vocês conseguem melhor, eu acho. E vamos usá-lo assim, de outro jeito. Aí, consegui quebrar. Agora eu tenho uma peça mais forte. E essa peça aqui é menor, só que é muito, muito bonita. Uma dica legal para vocês, sempre vão limpando o tubo de cola de vocês, senão ele acaba entupido. Vou mostrar para vocês bem rapidinho agora como que eu faço para colar. Eu pego o algodão, no caso esse daqui é daqueles de bolinha de maquiagem que o pessoal usa. Eu peguei esse daqui da minha mãe. Então eu faço uma bolinha, pode ser uma bolinha bem pequena, uma bolinha um pouco maior, dependendo do tamanho do lugar que você vai colar. Então, quando eu vejo o lugar que eu vou colar, por exemplo, no caso eu vou colar essas duas rochas aqui, eu pego a pinça, coloco o algodão onde eu acho que tem que ficar a cola, lembrando que ela vai sim ficar branca depois de você colar, e aí é só você colar e colar um pouco de substrato, pode ser areia também por cima. Aí assim pelo menos vai ficar da cor do substrato que você estiver usando. Alguns pinguinhos de cola. E já era. Ele cola quase que instantaneamente. Ele vai fumaçar um pouquinho e logo depois ele endurece. Eu vou aproveitar aqui agora, eu tenho um pouquinho de perlon normal, desses de filtro, que eu vou colocar nos lugares que eu sei que vai sair substrato pra frente. Então, por exemplo, ali, ó, a hora que eu joguei um pouquinho de substrato, ele entrou. Aí você coloca e empurra ele lá pra dentro. Desse jeito. Ele para de sair e logo mais ele vai ficar escuro, né? Tipo sujo. E aí ele não aparece. Então se ele aparecer um pouquinho agora, não tem grandes problemas. Uma coisa que eu vou fazer aqui nesse aquário, como eu vou ter plantas de mais baixa demanda, criptocorines, eu vou usar alguns root tabs, né, umas pastilhas de fundo, para realmente dar um boost em algumas partes do substrato, né, na parte mais baixa. Eles vêm assim, ó, com várias coisinhas dentro. Eu vou abrir as cápsulas e jogar pelo substrato. Não sei ainda quantas cápsulas vão ser, mas eu vou jogar algumas por ali. Desse jeito eu sei que a parte de baixo do substrato vai ficar bem nutritiva. E aí vai durar mais tempo também essa montagem. O substrato que eu estou usando aqui é o da Emibreda, o Amazônia. Lembrando que essa parte dos root tabs eu vi bastante gente fazendo, inclusive era uma dica do grande Felipe Oliveira, que usava substratos férteis com bastante root tabs no começo, porque aí desse jeito você tem um substrato muito forte e as suas plantas têm mais dificuldade em terem problemas de nutrição. Bom, enquanto eu não decido isso daí, eu vou começar a usar algumas coisas para dar detalhes. Eu comprei esse pacote aqui vem só pedacinhos de madeira. Então são pedacinhos pequenininhos que você consegue ir adicionando nos lugares para ir dando realmente um detalhezinho. Por exemplo, se eu pegar esta daqui. Deixa eu ajeitar aqui a lâmpada. E colocar aqui no meio, como se estivesse saindo ali daquela rocha. É um detalhe bem legal. Tá vendo que já fez uma diferença, como se tivesse uma raiz realmente crescendo naquela rocha. Então, eu vou colocando aqui e vou colando. Que aí assim a gente tem um pouco mais de detalhes na parte da frente do aquário, que é uma parte que, se ficar vazia, acaba não ficando tão legal. Então agora literalmente e adicionando tronquinho por tronquinho. Então ficou basicamente assim por enquanto. Eu fiz um negócio bem legal. Quando eu tava serrando as madeiras, saiu um pouco de pó. Então eu joguei pó de madeira em cima da cola. Desse jeito ela ficou com uma cor mais parecida com a da madeira. Então quando ela começar a ficar mais escura, vai ficar mais uniforme. Eu colei também essas duas maiores ali mais forte, para elas realmente não saírem do lugar. Agora falta fazer principalmente uma coisa: colocar mais substrato e colocar na frente a areia cosmética e algum pedrisquinho. Então vamos colocar um pouco mais de substrato, e depois que eu colocar, eu vou pegar o aspirador de pó e tentar tirar um pouco dessa sujeira que ficou aqui de madeira. Agora eu vou colocar um pouquinho das partes cosméticas. Eu vou usar esse gravel aqui da Plant Pro, não sei nem se dá pra ver. O nome é Molinari. Ele tem, parece que, algumas pedrinhas de várias cores e um tom um pouquinho mais pro preto e para esse tom mais amarronzado. Eu acho que vai ficar bem legal. E de areia, eu vou usar também da Plant Pro, só que é o Cinnamon, que é uma areia também mais avermelhada. Vamos ver como fica. Espero que eu goste. Esse daqui, que é o maior, eu realmente não conheço, eu nunca vi em nenhum lugar. Então, olhando só pelo pacote, eu gostei, mas seria legal depois um olhar para ver como que fica, para ter certeza. Então, vamos colocar lá. Para colocar, eu gosto de usar esses copinhos. Isso aqui é uma garrafa cortada, assim eu consigo colocar sem fazer tanta sujeira assim. Tem bastante pó esse daqui. Vou colocar assim mesmo, vai. Eu gosto do jeito que ficou. Acho que ficou, deu um destaque bem legal. E esse gravel aqui tá combinando bastante com os outros. Show de bola. Deixa eu... E esse aqui é o final look, ou seja, o jeito que vai realmente ficar. Eu vou plantar esse aquário aqui na semana que vem, então provavelmente em uma, duas semanas eu trago pra vocês um vídeo com a montagem completa. Tanto mostrando um pouco sobre o hardscape, tanto mostrando as plantas. Lembrando que a ideia desse vídeo aqui foi mais mostrar para vocês como que eu faço para montar o hardscape mais a fundo. Então, qualquer dúvida, manda aí embaixo. E eu acho que ficou muito legal. Deixa aí sua sugestão e o que é que você achou. E valeu, eu vejo vocês na próxima.